Sonhar com calango sempre está ligado à hereditariedade. Ele sonhou com montado num calango grande, imenso. Era um calango cósmico, era um calango Sauron. Mas não tem detalhe se ele sentia medo ou não. Sonhar com calango sempre está ligado à hereditariedade. Calango é da raça das cobras, né? Agora, como ele estava montado em cima de um calango, quer dizer, aí tem que ver se oferecia perigo, se não oferecia, era um tipo de rodeio, né? Os detalhes estão muito pouco, mas o calango ele está ligado à hereditariedade. Se ele não oferecer risco, então é bom. Se ele oferecer risco, é ruim. Ou seja, um calango te atacando, quer dizer, alguma coisa hereditária está atacando. E esse calango pode significar uma pessoa, um instinto. Entendeu? Senhor não. Mas no caso dele, ele sonhou com um calango cósmico. Ou seja, um calango é o Red Tauriel. É um instinto muito forte, né? Bem, mutado no calango, então o calango está dando poder. Mutado no cavalo é poder, capacidade. Então, montado no calango é alguma coisa instintiva. É muito bom também o sonho, não é ruim não, tá? Né? O calango sempre é algo instintivo. Se o calango estiver atacando, é uma pessoa ou um instinto mal atacando. Se o calango está à sua disposição, é seu amigo, ou você está montado nele, que é o caso do sonho, significa que você tem poder, capacidade. É instintiva, vem do DNA. Sonhar com calango é bom, quando o calango não te ameaça. Agora, quando ele ameaça, é ruim. E sempre na área do instinto e da hereditariedade. A diferença da cobra para o calango é muito pouca. É muito pouca. A cobra, ela é mais espiritual, né? E o calango é mais instintivo, é coisa hereditária. Aí vai depender muito dos detalhes. Como ele estava montado no calango, possivelmente achando bom e andando, ele está montado em um instinto. E qual é o instinto do calango, pastor? É o mesmo instinto da cobra. O calango tem o mesmo instinto da cobra. Só que é mais benéfico. Os sonhos com calango são mais benéficos do que os sonhos com cobra. E existem mais sonhos com cobras do que com calango. Então esse sonho é bom. Tá bom? Calango de estimação, instinto ou pessoa. Instinto ou pessoa. Calango grande pode significar um príncipe. Príncipe, principalmente territoriais, se apresenta como calango, como aquele bicho que muda de cor, como é o nome? Camaleão, né? Tudo voltado ao instinto. Então, se essas criaturas fizerem o bem nos sonhos, então é bom. Se fizerem mal, é mal. Mas sempre na área de instinto familiar, o calango. Ok? Calango morto é instinto morto, então é ruim. Calango atacando é ruim. O camaleão também é um instinto. Aí depende do jeito que ele se apresenta. Pode ser uma pessoa, pode ser um instinto, pode ser um poder, uma capacidade, pode ser um demônio também, pode ser um anjo. Então, para a gente se achar nesse caldeirão de interpretação de calango, iguana, né? Nos achamos assim. Eles sempre são instintos. Instintos não, instintivos. E sempre são instintivos. A maioria dos sonhos com iguanas e calangos são bons. Só não é bom quando ataca. Lembre-se que no original, cobra e calango é a mesma coisa.
Víbora. Cobra, calango, iguana, é chamado de víbora. Aí tem víboras venenosas e víboras que não são venenosas. É da mesma raça. É o mesmo DNA quase. Os calangos e as cobras. E no mundo espiritual também. Representa mais ou menos a mesma coisa. Mesma coisa, só que o calango é muito instintivo. Ok? É. Ok.